essas questões caem no Detran do meu estado? Essa é outra dúvida muito comum. Você que está aqui matriculado no nosso curso, está assistindo o nosso curso, você tem essa dúvida? Essas questões, Ronaldo, que eu faço nos simulados aqui do curso, caem lá no Detran do meu estado? Porque, às vezes, tem gente ali que é... Deixa eu mudar aqui. Tem gente ali que é do Detran de Minas, tem gente que é do Detran do Rio Grande do Sul, tem gente que é do Detran do Ceará, tem gente do Detran do Amazonas, tem gente do Detran de São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Brasília, todo lado. Tem alunos de todo lado. Nesse momento, o nosso curso está com quase 5 mil alunos matriculados. São 4.800 alguma coisa. Lá pelo site, na página, vocês entram lá no ead.escolaonline.net, dá para ver quantos alunos têm matriculados no curso. São quase 5 mil. Ronaldo, esse pessoal todo aí, o pessoal não está agarrado, não? De forma alguma, todo dia sai um monte de gente que é aprovada, mas entra muita gente também, todo dia entra muita gente. O pessoal está buscando, principalmente agora nesse período de pandemia, buscando essas aulas online, que ajudam demais. Então, como tem muita gente de todo lugar do Brasil, essa dúvida surge. Cai no Detran do meu estado? Gente, presta atenção nisso aqui agora que eu vou explicar para vocês. Tem instrutor de autoescola, que às vezes me pergunta isso: Ronaldo, eu preciso comprar um material seu para poder dar aula aqui na minha autoescola. Mas será que isso que você está ensinando aí no seu material se aplica aqui no meu estado? Será que o Detran daqui cobra desse jeito também? Então, aí que está, presta atenção. A legislação de trânsito para... Aliás, a legislação de trânsito no Brasil, ela é federal, nacional. Código de Trânsito Brasileiro, CTB, Código de Trânsito Brasileiro. Eu sei que é uma coisa muito técnica, talvez vocês nem precisassem saber disso, talvez eu nem precisasse falar, mas eu vou falar para vocês terem esse conhecimento mais amplo. Legislar sobre trânsito, o que é isso? Criar leis para o trânsito, somente a União pode. Só a União. União quer dizer federal, nacional. Né? Vai ser por meio do Legislativo Federal, Câmara Federal e Congresso Nacional. Aprovou? Vai para o presidente da República, ele sanciona, aquilo vira lei e altera o Código de Trânsito Brasileiro. As resoluções que cuidam de tudo que tem em torno do trânsito, seja do seu processo de habilitação, seja documentação do seu carro, qualquer coisa, são resoluções nacionais, publicadas pelo Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN. Estão percebendo? Todo o conteúdo legislativo e normativo brasileiro, ele é federal. Não existe nenhuma lei de trânsito municipal. Eu sei que tem municípios, talvez alguém possa até ter já se deparar com isso. Tem municípios que, por falta de conhecimento, às vezes criam leis municipais que são consideradas, logo, logo o judiciário considera essas leis como inconstitucionais. Por quê? Porque elas vão de encontro com a Constituição Federal. A Constituição Federal só dá o poder da União de criar leis, de normatizar sobre trânsito, legislar sobre trânsito. Aí vem um município, cria uma lei lá que aqui não pode andar de capacete. Você já deve ter ouvido isso. Ah, aqui na minha cidade, a Câmara aqui, o prefeito, criaram uma lei proibindo andar de capacete. Já tem muito assalto, perigoso aí para... Como a pessoa fica ali escondida atrás do capacete, criaram a lei aqui que agora não pode andar de capacete mais. Isso é uma lei inconstitucional. Isso o pessoal até cria. Eu sei que acontece, por incrível que pareça, chegam a esse nível de desconhecimento, né? Uma Câmara Legislativa Municipal, são seus vereadores, o Poder Executivo Municipal, que é o prefeito, chega ao ponto de que, mesmo com assessoria jurídica, a esse ponto de desconhecimento, e criam leis inconstitucionais. Criam, logo caem, questão de semanas, talvez dias. Então, não existe legislação municipal ou estadual. Toda legislação de trânsito, toda norma de trânsito, ela é federal. Então, o que eu estudo para tirar uma carteira em Minas Gerais, por exemplo, é o mesmo conteúdo que aquela pessoa que mora no estado do Ceará, de Pernambuco, do Rio Grande do Norte, da Bahia, qualquer estado do Brasil, o conteúdo é exatamente o mesmo. Exatamente o mesmo. Agora, peraí, Ronaldo. Mas e as questões? Elas são iguaizinhas em todos os Detrans do Brasil? Não.
Porque cada Detran tem o seu banco de questões. E eles vão criar as perguntas ali sobre aquele conteúdo, mas o jeito de perguntar às vezes muda um pouquinho. Né? Se alguém virar para mim e falar assim, qual o seu nome? Perguntar para mim, qual o meu nome? Aí o outro chega e fala assim, Ronaldo, como você se chama? Já falou meu nome. Ô fulano, como é que você se chama? Perguntou a mesma coisa, né? Como é que eu me chamo? Qual que é o meu nome? Viu? É a mesma pergunta, só que feita de forma diferente. Isso é óbvio, né? É quem elaborou aquela questão lá no estado do Rio de Janeiro, elaborou de um jeito. Quem elaborou lá no estado de São Paulo, elaborou de outro jeito. Ronaldo, mas isso não atrapalha na hora de eu fazer a prova? Se você aprendeu o conteúdo, não atrapalha. Agora, se você ficar só fazendo simulado, simulado e simulado, aí você está dando um tiro no pé. Por isso que eu não recomendo, já falei isso em outras aulas ao vivo aqui. Eu não recomendo ficar fazendo, treinando por aplicativos que baixam na internet. O pessoal adora, mas eu fui no Detran aqui do meu estado, baixei o aplicativo, estou fazendo aqui, é uma maravilha, estou tirando nota boa, bacana. Olha, não recomendo, eu não vou entrar no mérito, porque eu não vou explicar isso de novo. Se vocês tiverem curiosidade, depois podem perguntar lá no, nas dúvidas lá do nosso curso, você que é matriculado aí. Eu não vou entrar nisso de novo. Eu já expliquei com detalhes, mostrei por que não é, eu não recomendo, mostrei por que tem tanta gente que é reprovada na hora que chega lá no Detran e ela estava fazendo um simulado e tirava nota muito boa, porque ela está fazendo um negócio errado ali, nesses aplicativos, nesses sites de provas, que está afundando ela. Ela está tendo a falsa sensação de que está aprendendo, está melhorando e não está. Ela está se auto-enganando. Então, vai por mim. Assim, a vontade de ficar estudando só em simulado chega a coçar, de tanto que a vontade aparece. Mas não faça isso não é bom, isso não é legal para você. Bacana? As questões são iguaizinhas? Iguaizinhas, idênticas? Não. Mas perguntam sobre a mesma coisa. Isso por pouco tempo, tá? Já existem aí mobilizações fortes para que seja criado um banco de questões único para o Brasil inteiro. Em vez de cada Detran ter um banco de questões, o DENATRAN, que é o Departamento Nacional, vai criar um banco e todos os Detrans vão ter que se alimentar daquele banco de questões. Aí não vai ter mais essa diferença. Não vai ter estado que tem 40 perguntas, outro tem 30. Um estado tem 1 hora para fazer a prova, outro tem 1 hora e meia, outro tem 40 minutos. Não vai ter isso mais. Vai ser uniforme. 30 questões, 4 alternativas por questão, 1 hora para fazer a prova. Pronto. E as questões são exatamente iguais em qualquer lugar. Tá bom? E por falar em aplicativo, o nosso voltou a funcionar, tá? Se você já tinha baixado o aplicativo aí, tava tendo dificuldade, a gente ficou 3 semanas sem o aplicativo, ele estava travado porque dependia de atualização lá na Play Store, qual do Android aí, da Google. E a gente até que correu, fez a atualização rapidinho, mas manda para lá e precisa de validar o aplicativo, isso demora 10 dias pelo menos. Aí hoje, parece que liberaram, eu já testei aqui, pelo menos no meu celular, da galera que trabalha aqui com a gente, já está funcionando. Então, se você quiser, você que ainda não tem o aplicativo, baixa lá, vai na Play Store e procura por Autoescola Online. É o azulzinho com a nossa logo. Se você já tem, dá uma conferida no seu celular. Se ainda não atualizou, desinstala, instala de novo, que ele vai atualizar. Bacana?